Olá, queridos amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Juan, sou da religião católica, tenho 18 anos e resido em Capitólio, Minas Gerais. Há um tempo atrás, quando eu conheci um obreiro dessa ONG, o IAG, o Júlio, e ele me deu um livro, é o Felicidade Plena, o outro, A Grande Controvérsia. Eu não tinha o hábito de leitura. Até que então um dia eu resolvi a ler o livro que tocou muito a minha vida, Felicidade Plena principalmente. A Grande Controvérsia, estou continuando a ler ele e recomendo a todos os jovens porque vai ajudar muito na vida, tocar o coração. Mas o meu incentivo de estar aqui hoje é poder ajudar e incentivar a jovens que estão em caminhos perdidos a poder ler esse livro mesmo não tendo um hábito de leitura. Eu recomendo ele. Eu sei que eu sou um estranho para você e você é um estranho para mim. Esse livro tem feito um milagre na minha vida e eu desejo, no fundo do meu coração, que ele também faça um milagre na sua vida. E este Evangelho do Reino será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, e então virá o fim. Olá, queridos amigos, eu me chamo Silverino Kiel, tenho 36 anos, sou o fundador do IAG. Atualmente eu moro em Capitólio, Minas Gerais. O IAG é um instituto, mas também é uma editora e uma ONG que foi fundada em 2014 no Rio de Janeiro. Eu fui para o Rio de Janeiro quando tinha 26 anos. Estudei numa escola chamada IEST, uma escola que eu posso dizer que mudou completamente as diretrizes da minha vida. E depois de atuar como professor de Bíblia durante um tempo nesta mesma escola, além de instrutor na área agrícola, decidi iniciar uma instituição, que hoje conhecemos como IAG. O foco principal do IAG sempre foi trabalhar com literaturas. Por isso que nós tornamos a ONG uma editora e passamos a funcionar mais efetivamente, especialmente na parte editorial, a partir de 2016, quando me mudei aqui para Capitólio. Desde 2016, identificamos qual seria a nossa ideologia, talvez a principal, e o nosso chamado, que seria trabalhar com o grande conflito. Mas talvez alguém pode se perguntar, por que o grande conflito? Me acompanhe e eu vou falar um pouquinho para vocês sobre este livro. E vi outro anjo voar pelo meio do céu, e tinha o Evangelho eterno para o proclamar aos que habitam sobre a terra e a toda a nação e tribo e língua e povo, dizendo com grande voz: temei a Deus e dai-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. Grande conflito, segundo a Ellen White, iria revolucionar vidas, assim como a vida do jovem Juan, que agora há pouco falou aqui, está sendo revolucionada. O Juan é um rapaz que temos visto ser muito especial e tem nos inspirado muito ao trabalho por vermos que, de fato, quando nós colocamos nas mãos das pessoas a literatura certa, como diz o sábio Salomão, lance o seu pão na água e depois de muitos dias você o achará. Temos visto frutos maravilhosos. Bom, como eu disse ao início, por que escolhemos o grande conflito para realizar impactos e entendemos ser a nossa missão difundir este livro como folhas de outono? Este livro, a própria história
no entorno dele é cheia de significado. A autora, por exemplo, ao redigir esse material, foi atacada várias vezes por Satanás, o qual tentava impedi-la de fazer o livro. Mas por que desses ataques? Bom, esses ataques eram mordazes, porque Satanás sabia que este livro, nestes últimos dias, seria mais valioso que o ouro. A própria Ellen White dizia que o grande conflito era mais valioso que o ouro. Por que mais valioso que o ouro? Esse livro trata do grande conflito cósmico no qual estamos inseridos. Ele traz profecias de longo alcance, ele traz um relato exegético minucioso da idade das trevas, dos 1260 anos. Ele traz relatos únicos sobre os eventos que sucederam a partir da morte de Cristo, os quais culminarão na segunda bem-aventurada vinda de Cristo. Ademais disto, este livro também trata de aspectos relevantes quanto ao tipo de caráter deveríamos ter nestes últimos dias. Afinal, todos nós sabemos que Cristo vai vir buscar um povo seleto, um povo especial. E este livro, como nenhum outro, lança as diretrizes sobre qual tipo de caráter deveríamos ter nestes últimos dias, a fim de vermos o nosso Redentor voltar em grande glória. Vale lembrar que ele relata também qual seria a condição da igreja nos últimos dias, no entanto, exemplifica e lança diretrizes sobre como a igreja deveria estar nestes últimos dias. Resumindo, este livro é o mapa do tesouro, e nós convidamos você a nos acompanhar para acharmos o grande tesouro escondido. É por esse motivo que entendemos que a nossa missão, a missão da comunidade IAG, é mandar este livro ao mundo através dos impactos que temos realizado. Bom, o que seriam então esses impactos com nomes diferentes? Impacto Leão, Impacto Leopardo, Impacto Jaguar, Impacto Lince. Na verdade, nós associamos os impactos a animais para ficar mais fácil a fixação do nome do projeto na mente. E Ellen White mesmo fala que os nossos empenhos evangelísticos deveriam ser mais agressivos. Mas, em poucas palavras, o que seriam esses impactos? Esses impactos são realizados em algumas ocasiões especiais no decurso do ano e consiste em publicarmos o livro O Grande Conflito, naturalmente na íntegra, e repassarmos esse livro a preço de custo ou mesmo, em alguns casos, doado. E então marcamos um dia comum em que pessoas de diferentes lugares do país vão estar envolvidas no projeto e então compartilhamos esses livros nas ruas com pessoas que não têm. Como surgiu então a ideia dos impactos? Bom, essa ideia surgiu em novembro de 2017, quando estávamos a realizar o MV, que era realizado em Santa Isabel, São Paulo. Na época, o MV nos prestigiou com um palestrante chamado Forerunner. Este evangelista tem um ministério muito especial que consiste, a priori, em difundir o livro O Grande Conflito. E neste congresso, nós distribuímos 20 mil grandes conflitos em diferentes pontos estratégicos de São Paulo. O livro foi publicado pelo pessoal da Floractive. Este casal empresário doaram estes 20 mil grandes conflitos, os quais foram distribuídos ali em distintos lugares de São Paulo. Foi quando, então, experimentamos algo que nunca tínhamos experimentado como ministério, o que seria doar na íntegra um grande conflito. E o sonho de, a cada ano, fazer pelo menos um ou dois impactos surgiu, então, a partir de 2017. E desde essa data até hoje, temos distribuído cerca de 100 mil exemplares de O Grande Conflito na íntegra. Mas, de fato,
distribuir gratuitamente, ou que seja a preço de custo, um livro de mais de 600 páginas não é uma tarefa fácil. É por isso que Deus tem nos abençoado, nos enviando parceiros e temos feito alianças maravilhosas e a causa tem se beneficiado com isso. Algumas pessoas me perguntam por que que eu invisto em publicações. E, assim, é difícil falar por que eu invisto sem falar um pouquinho da minha história, da minha origem. Minha avó, a vovó Isabel, carinhosamente vovó Bel, quando ela tinha 13 anos de idade, passou um comportor na casa dela. E na época os comportores iam de sítio em sítio, andavam vários quilômetros na estrada de terra. E a minha avó, com 13 anos de idade, então, comprou um livro chamado Conselheiro Médico da Família. E quem comprava esse livro ganhava junto o livro O Grande Conflito. E aí, então, não preciso falar, né, que o resultado foi a conversão da família. E pelo resultado desse trabalho, desse comportor, então, nós temos várias pessoas da família que vieram aceitar o Evangelho. E então, depois, mais tarde, eu aprendi também a ler e gostar muito de livros com o meu pai. Meu pai era uma pessoa que gostava muito de ler. E aí, então, quando nós tivemos a oportunidade de participar desse projeto, nós não tivemos dúvida alguma que um livro ele pode levar não somente uma pessoa aos pés de Cristo, mas muitas pessoas. São imensuráveis, assim como a minha família foi ganha para Cristo lá nos primórdios, né, em 1933. Muitas famílias hoje também estão sendo levadas aos pés de Cristo através das literaturas. Então, para a comemoração dos 500 anos da Reforma, nós mandamos publicar 20 mil livros, 20 mil Grande Conflito. Inicialmente, nós procuramos a CPB, porque nós queríamos distribuir o livro com o título original do Grande Conflito, mas infelizmente o valor ficou muito alto. E como era um projeto para doação, sem fins lucrativos nenhum, nós queríamos alcançar o maior número de pessoas possíveis. E como na CPB ficou 3 vezes mais caro, então, nós optamos de fazer a publicação numa outra gráfica em parceria com o IAG, onde o texto do livro Grande Conflito está na íntegra, sem nenhum corte, sem nenhum resumo. E aí, então, somente o nome do título foi mudado para Grande Controvérsia, porque o nome Grande Conflito tem os direitos autorais já da CPB. E é assim, para a honra e glória de Deus, que eu digo que nós já estamos na terceira publicação. A primeira vez fizemos 20 mil livros, a segunda vez mais 10 mil livros, e agora nós já encomendamos mais 11.300 livros que vão chegar daqui a pouco, para a honra e glória de Deus. E eu estou muito feliz, porque nós temos muitos testemunhos de pessoas que já receberam literatura e tiveram as vidas transformadas. Se você também quiser colaborar conosco, se você também quiser participar desse projeto, que Deus o abençoe e toque no seu coração para que faça parte desse lindo projeto de salvar vidas através dos livros, através das publicações. Os nossos queridos amigos da Floractive têm tido o grande privilégio de ver os seus esforços e a aplicação dos seus recursos redundarem em almas para o reino de Cristo. Por exemplo, eles têm visto este livro chegar às mãos muito especiais, como o caso da Luciana de Brasília. Não é, Luciana? Olá, irmãos. Meu nome é Luciana, falo de Brasília, tenho 40 anos e sou umbandista. Faço esse vídeo para agradecer aos irmãos da comunidade Age pelo envio do volume O Grande Conflito, da senhora Ellen G. White. Uma excelente publicação. E eu gostaria de desejar a todos a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Graças a Deus. Assim como a Luciana, muitas outras pessoas tão especiais tem nos dado a alegria de ver que os nossos esforços
não tem sido em vão. Por exemplo, a Flor Active solicitou que fizéssemos uma capa um pouco mais condizente com a realidade conflitante que vivemos no momento, e aí lançamos esse modelo de capa aqui. E já vamos fazer com esse modelo de capa 20 e poucos mil unidades. E essa aqui é a nossa capa mais tradicional. Entendemos que a nossa missão, o nosso objetivo, é trabalhar difundindo esse livro para todos os lugares. E nesse momento vale até eu fazer uma aplicação de um texto de Ellen White, que está em Materiais de 1888, que eu quero ler para vocês aqui. Materiais de 88, volume 2, página 429. Diz assim: o contexto desse livro é justamente quando, nos dias de Ellen White, esse livro foi escrito e homens não estavam dando o devido incentivo para que ele fosse publicado. E aí ela escreveu o seguinte para esses homens: homens que não tiveram uma ligação vital com Deus não veem qualquer necessidade real do livro O Grande Conflito ser levado para o povo, porque tem olhos, mas não veem. Este livro deve ser distribuído por todas as cidades. Esta foi a ordem da profetisa, que este livro deveria chegar a todos os lares. Mas será que temos cumprido o nosso papel? Será que temos desempenhado a nossa missão? Bom, o pastor Juarez, que vive nos Estados Unidos, ele apoia esse projeto e tem sido um aliado muito forte neste empreendimento aqui no Brasil. Aqui é o pastor Juarez Souza, desde Los Angeles, Califórnia. Queremos dar um grande abraço a todos os nossos irmãos do Brasil. Queremos dizer que estamos muito contentes ao escutar dos planos do Ministério IAG, trazer a produção em grande escala do livro O Conflito dos Séculos, ou O Grande Conflito. Servo, eu conheci a mensagem através deste livro em 1980. Então, meu irmão, através da Coportage, através de um presente, hoje podemos distribuir este livro a grande escala, porque estamos apoiando este Ministério IAG para que possa produzi-lo de uma maneira muito barata ou quase grátis. Queremos convidá-lo para não somente orar, mas apoiar financeiramente. Diz a palavra de Deus, e é profecia, de que o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra, não à mulher, mas ao remanescente, que tem os mandamentos de Deus e o espírito de profecia, o testemunho de Jesus. Venha conosco e ajuda e apoie esse ministério, meu querido irmão e minha querida irmã. É tempo de levantar a bandeira da verdade presente para contar ao mundo que temos um sumo sacerdote que está no lugar santíssimo, no santuário celestial, e não um vicário que está em Roma. Que Deus te abençoe e que o Espírito Santo venha com poder a tocar o nosso coração para apoiar esta obra. Deus abençoe a todos. Bom, como vocês viram, existem muitas pessoas que têm dedicado não só os seus esforços, mas também os seus recursos na publicação desse livro. Pois essas pessoas entendem que, se este livro for levado a todos os lares, um grande reavivamento poderá ser produzido. Na verdade, o Materiais de 1888, volume 2, na página 544, diz que muitas pessoas que terão acesso a este livro não apoiarão o decreto dominical. E se ele fosse a todo lar, evitaria que muitas pessoas apoiariam este movimento dominical que vai redundar na morte de muitas pessoas. Sabem, não é somente uma missão, é uma necessidade urgente que temos de colocar em cada lar esta obra. Amados, nós não temos mais tempo a perder. Nós precisamos cumprir a nossa parte em reparar a brecha, assim como o nosso representante João Batista reparou as brechas nos seus dias. Temo que, se nós não cumprirmos a nossa missão, seremos levados ao deserto por mais 40 anos. Que a nossa vida seja a nossa missão. Que a nossa missão seja a nossa vida.